E aí galera, beleza? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Dimas Bodec. Hoje galera, estamos aqui para mais um vídeo show de bola. Galera, hoje que nesse vídeo estamos aqui ó para terminar nossa fogueira galera. No vídeo de ontem, às 19 horas, para quem não viu, corre lá ver, tá top demais. Nós começamos a reconstruir ela galera, e ficou assim ó, ficou desse tipo, muito top. Então, é isso aí, vamos dar continuidade. Que nem no vídeo expliquei lá galera, só que eu acho que eu acho que deixei em time-lapse. Esse daqui eu coloquei pra colocar os pau aqui pra acender o fogo, né galera, pau, sapé, casca, essas coisas, pra acender a fogueira. Mas tá show de bola galera, então deixa o like, se inscreve no canal, e é isso aí ó. Eu ia fazer ali galera, só que daí eu achei que nem ia ficar bom, né, e ela tinha caído, então eu achei melhor fazer aqui ó. E aqui ficou mais show ó. Então vamos lá. Acenda aqui galera, ó, ficou um fresta bom pra acender, acenda e daí pega fogo, ó. É isso aí ó, então vamos que vamos. Ó, vamos colocar mais uns pau aqui galera, e já vamos fechando a fogueira galera. Tem que achar uns pau mais do tamanho razoável aí, pra não ser muito pequeno. Vou pegar aqui mais galera. Aí galera, ó. Vamos trocar esse pau por esse. E vamos fazendo assim galera, ó. Tem que ir mudando, nós vamos mudando as toras de lenha, esses mais finos aqui galera, nem foi usado né, mas acontece. Então pegando esses mais finos aqui galera, já estamos finalizando a fogueira aqui galera. Vou trocar, colocar isso aqui ó. Lembrando galera, essa madeira aqui é de galho de erva, né, que os ervateiros fazem. Eu só cortei um pedacinho menor pra fazer a fogueira galera. Aí, assim, ficou show de bola galera. Tá top. Ó galera, então essa é o resultado final da nossa fogueira galera. Então espero que vocês gostem. Então fiquem com a timelapse em 3, em 2, em 1. Nem vocês viram, já finalizei. Talvez coloque mais algum pau outro por cima aqui, mas acho que não galera. Ó, então tá pronto galera. Deu 12 metros de altura galera, ó. Nem dá pra dizer, mas deu né. Vamos dizer que deu né. Ó, essa é a nossa fogueira galera. Então eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Isso aí ó, então esse foi o vídeo de hoje né. Então se você gostou, deixa o like, se inscreve no canal e compartilha com os amigos, beleza galera? Então até o próximo vídeo, é nóis, valeu, falou e fui! E bora pra festa junina galera! Uhul!